Ai, mano. Nick do céu. Bem-vindo a Summoner's Rift. Trinta segundos para a liberação das tropas. Ai, bem. De dragões a cada 6 minutos na região sudeste. Meio difícil também, hein, mano. Isso aqui mais tem pressão. Ele. Estão jogando, tá? Aliado foi eliminado. Acelera! Agora é comigo!
Meu Deus do céu. Ainda uma âncora. Ai, velho. Você foi eliminado. Que merda, mano. Confia em mim. Eu sou a mulher do tempo. Que merda, mano. O aliado foi eliminado. Testando som, testando. Ah, mano. Cadê esse merda, mano? Ai, velho. Vamos pressa!
Um dive é isso. Esse time do caralho, mano. O que é isso? Um aliado foi eliminado. Olha isso, mano.